perder alguma coisa, eles devolvem depois, né? O papel. Guys, we have restrooms for you on the other side of the bus over here. The ladies, we have restrooms. If you walk straight in the house, there's a restroom in there. Tá, então tem banheiros caso alguém precisar. Para os homens vai estar depois do ônibus e para as senhoras, para as mulheres, dentro da casa. I'd like to introduce my family. First, my grandfather, John Kibbers. Ela quer apresentar agora a família, o avô dela, John Kibbers, né? My grandmother Barb is in the house. She's watching us from the window. She doesn't feel like being outside with us today. A avó dela está lá dentro da casa, então ela não pôde sair para fora, ela está aguardando lá dentro. Next are my parents, David and Joy McFarland. Os pais dela, David e Joy. And I'm Landy. O nome dela é Landy. I would like to introduce our employees, and I think one of them is fetching a tractor right now. That's Jesse. Tá, então ela vai apresentar os empregados. Tem um deles que está num trator agora, é o Jesse. And the other one is Andrew Livingston back here. O outro é o Andrew. Trabalha para eles. And these guys have done a tremendous amount of work for us today, so we really appreciate their help. Então eles trabalharam muito para poder nos receber aqui. Ela realmente agradece a eles. Legal. We also have Joy's sister Judy. Where's Judy? Judy's back here. Judy, And Hello. Eric Fell. Eric, And we also have Myron from, where's Myron? Myron from the East Coast. Maria da Costa Leste. Next, I'd like to give you a little bit of history about our farm. Our farm was homesteaded by my ancestors in 156 years ago. Tá, então o histórico da família deles foi iniciado pelos ancestrais dela 156 anos atrás. Nossa. 156. Mhm. 156 anos atrás. My great-grandparents, Walt and Sadie Hoover, started the Angus cattle operation 84 years ago. Tá, então os antepassados deles, os tataravô aí, começaram há 80 anos atrás o trabalho de seleção. Then today, my grandparents, John and Barb, as well as my parents, David and Joy, and myself, operate Hoover Angus Farm. Tá, então agora os avós e os pais dela e ela, eles que fazem todo o trabalho operacional da fazenda. At Hoover Angus Farm, we market about 140 bulls every year. Tá, normalmente eles comercializam em torno de 140 touros por ano. Our annual production sale that we have in February, we sell about 200 head of cattle. Tá, o leilão deles é em fevereiro, eles vendem em torno de 200